Olá, estamos começando mais uma edição do Vidrocast, o podcast da Abra Vidro. Eu sou Amorim Leite e hoje vamos conversar com Gustavo Gonçalves de Carvalho, gerente de vendas e pós-vendas da Boteiro, tradicional fabricante de maquinários italiana e que será uma das apoiadoras do 16º Simpovidro. O principal encontro do setor vidreiro na América Latina será realizado de 31 de outubro a 3 de novembro, no Resort Vila Galé, Alagoas. Gustavo, muito obrigado pela sua presença aqui nesta edição do Vidrocast. Eu que agradeço a recepção. Muito obrigado. Você é novo na Boteiro, certo? Então, como tem sido esses primeiros dias na companhia e qual é a sua missão, qual é a sua posição lá nesta empresa? Bom, mesmo recém-chegado na Boteiro, sou feliz em dizer que já conheço os produtos da marca já tem um tempo, né? Desde que ingressei no mercado vidreiro há mais de 20 anos, lembro das primeiras ocasiões onde se encontrava máquinas da Boteiro e conseguia executar cortes com precisão, lapidação muito bem feita. Então, assim, sou novo na marca sim, mas conheço a empresa já há um bom tempo e isso completa um ciclo de história, né? Que, como eu disse, já tem mais de 2 décadas que eu conheço e, felizmente, hoje eu pude me ingressar ao grupo. A primeira impressão quando eu cheguei na Boteiro, foi um acalento especial de toda a equipe. Toda a equipe foi muito solícita. Aquela primeira impressão que foi dita agora há pouco, na ocasião, fez-se verdade, porque eu pude comprovar o tamanho da estrutura, o tamanho do estoque e o conhecimento técnico da equipe. Além disso, né, como função, como o senhor já mesmo mencionou, temos como objetivo, quando eu falo temos, não somente eu, mas toda a equipe, né, eu vim a integrar isso, o estreitamento junto aos clientes, né, para proporcionar um melhor atendimento e melhor relacionamento com todos. De onde você veio? Eu vim de Uberlândia, Minas Gerais. Mas era já do mercado voltado para a área do vidro? Sim, eu trabalhei numa grande indústria por mais de 20 anos. E, felizmente, eu tive a oportunidade de atravessar grandes cargos, né? Desde chão de fábrica até uma gerência geral dessa empresa. E, então, sei das dificuldades da indústria como um todo e acredito que isso facilita justamente na questão da relação cliente-fornecedor. Então, penso que essa sacada da Boteiro em trazer uma pessoa com esse perfil foi muito assertivo justamente para, vamos dizer, sentir as dores dos clientes, né? Qual é a sua formação? Eu sou engenheiro eletricista, por formação. A Boteiro, Gustavo, tem uma longa tradição de atuação aqui no Brasil. Então, como é que você enxerga a importância do nosso mercado para a sua companhia, para a sua empresa? Um dado interessante, nós temos mais de 1.200 máquinas já comercializadas no Brasil. Estima-se que em torno de 1.000 máquinas ainda estão em operação. Então, nesse longo período, nesse todo esse volume de máquina que nós já estamos trabalhando, vemos trabalhando e pretendemos aumentar ainda mais, que representa, isso, esses números por si só já mostram a importância do mercado nacional. Então, acredito que é por aí que nós temos que trabalhar para tentar fomentar e entregar o máximo de qualidade, automação e disponibilidade para todos os nossos clientes. Vocês expuseram na Glass, na última Glass? Nós tivemos com um pequeno stand em loco, recebendo clientes, fazendo visita, acompanhando parceiros também. Apresentaram algum produto novo lá? Não especificamente com a máquina em loco, né? Mas trouxemos novidades, né? Informações, onde foi apresentada através de vídeo, mesmo através de visitas, de 2 máquinas inovadoras para o mercado, uma mesa de corte que tem capacidade de cortar vidro jumbo laminado, onde praticamente todo corte em X e em Y é feito de forma automática. E também uma lapidadora bilateral, a Titan Flex, que possibilita, como o próprio nome diz, né, a flexibilidade de entregar para o cliente aquilo que é melhor para ele naquele momento, podendo trabalhar com 10 a 17 rebotos. Como você sentiu a aceitação lá do seu público? De forma geral, acredito que foi bem positivo, porque a Boteiro, como você mesmo disse, é pioneira no mercado, né? Nós sempre estamos atrás de inovação, buscando tecnologia, pesquisa e desenvolvimento.
Então, acaba que a Botero, por ser pioneira, é uma referência para todos. Então, tudo que a Botero lança soa como algo que vai funcionar, essa é a imagem que nós passamos e pretendemos trabalhar para continuar com ela. Gustavo, após apresentar crescimento no período da pandemia, o setor vidreiro nacional vem sofrendo uma queda no consumo. No entanto, a última edição do termômetro Abravidro mostra que, mesmo nesse período adverso, 19% dos processadores respondentes revelaram que pretendem realizar grandes investimentos em 2024. 4% a mais do que em 2023. Como se posicionar diante dessas empresas interessadas em investir? De certa forma, com toda certeza, nós temos uma equipe comercial bem qualificada para apresentar os nossos produtos, né? Assim como eu mencionei agora há pouco as duas máquinas, que são lançamentos, mas nós temos todo um portfólio aí que contempla desde estocagem de vidro até passando por corte, destaque automático, lapidação de bordo e centros de usinagem. E eu acho que para complementar a sua pergunta, acho que a própria contratação da minha pessoa vem justamente para responder essa pergunta, né? Porque sabedor disso e vislumbrando, né, percebendo o que vai estar acontecendo no mercado nacional, a ideia da minha função agora é justamente estreitar os laços, novamente, como eu disse, para estar próximo aos clientes, podendo oferecer o máximo de produto que a Botero tem disponibilidade. Você tem ido visitar esses clientes presencialmente aí, de norte a sul, leste a oeste? Dado recém-início, ainda não foi feita nenhuma visita, mas já está programado não só visita aos clientes, mas até meu próprio treinamento e capacitação. Então, a visita à própria fábrica da Itália, como para fazer os treinamentos e poder trazer as informações corretas para os clientes. Mas sim, faz parte do meu portfólio essa questão de viajar, conhecer e convidar a todos também que estiver passando aqui em São Paulo para nos visitar em sede. Tenho certeza que serão surpreendidos. Sempre que a gente pensa em máquinas importadas, né, a gente também tem uma preocupação com a questão da manutenção, assistência técnica. Como é que a Boteiro trabalha nisso? Porém, eu penso que não se constrói um nome da noite para o dia, né? Então, eu digo isso para responder essa pergunta no seguinte sentido. A Botero do Brasil está há mais de 20 anos aqui no mercado, né? E esses 20 anos foram construídos justamente com essa capacidade técnica em resposta a eventuais problemas, eventuais fatalidades que possam vir a acontecer. Então, hoje nós temos um corpo técnico extremamente capacitado para isso e um estoque de peça que tem mais relevância para o mercado de acordo com a disponibilidade das máquinas que nós temos. Nós temos acesso a todas elas, né, no que tange ao que é necessário para cada um, por conta dessa expertise, acredito que estamos preparados para atender isso. A renovação dos maquinários e o aumento da tecnologia na indústria são fundamentais para Concordo. melhorar um gargalo do setor vidreiro e do segmento produtivo brasileiro como um todo, que é a produtividade. Como as soluções da Boteiro pode contribuir nesse sentido para a renovação do parque fabril, renovação aí das máquinas? Sim. Também mencionei agora há pouco que nós temos um forte trabalho de pesquisa e desenvolvimento. Então, atrelado a isso, enxergando as demandas do mercado nacional e uma realidade que me vem à cabeça agora, a dificuldade de encontrar e manter mão de obra, a Boteiro vem sempre trabalhando em inovação para entregar máquinas a níveis de indústria 4.0, com máquinas com suporte, acessórios, com inteligência artificial, para cada vez mais poder fazer o trabalho de forma automática, entregando mais performance e até mesmo monitorando em tempo real o rendimento e todo o acompanhamento. Acho que isso é uma tendência global do mercado, mas a Boteira aqui no Brasil eu percebo que é pioneiro. Você pode falar sobre o segundo semestre? Segundo semestre, nós, novamente, de acordo com a minha função, né, é bem otimista por conta das disponibilidades que nós estamos trazendo, né, dos negócios que estamos orçando, estamos discutindo diretamente com o cliente. Então, eu penso
que teremos grandes números nesse agora, né, essa semana em diante, no segundo semestre. É o otimismo. Perfeitamente. Você terá agora, na próxima edição do Simpovidro, o seu primeiro trabalho lá. Perfeito. Como você vê a participação da Boteiro? Qual é a importância de ser uma apoiadora do 16º Simpovidro para vocês? Não é a primeira vez que a Boteiro é apoiadora. Não a Boteiro, mas a minha primeira visita. Tudo se completa com aquilo que foi dito anteriormente. São 20 anos de Boteiro do Brasil aqui, em solo nacional. Então, dada a preocupação que já foi mencionada também, a Boteiro enxerga, e eu também posso colocar isso com propriedade, que é importante para estreitar os laços novamente com os clientes, né? É um cenário bastante otimista para estar mais próximo mesmo, acho que a maior definição é essa, e também para, sei lá, descontrair, respeitando, lógico, o que o evento fornece para todos. Então, a gente sempre termina o nosso bate-papo aqui com relação aos apoiadores, pedindo ao representante da empresa que deixe uma mensagem para o mercado vidreiro, para o segmento vidreiro, e principalmente para aquele que vai ao Simpovidro. Bom, pessoal, falando de Boteiro, acredito que todos que nos ouvem já, pelo menos ouviu falar, então a marca por si só dispensa apresentações, né? Mas, no entanto, eu gostaria de convidá-los a todos, mesmo que só ouvirem falar, mas para nos visitarmos, nos procurar os nossos representantes, que nós estamos dispostos e prontamente para atendê-lo a todos. Quanto a Simpovidro, acredito que é uma excelente oportunidade, novamente, para estreitar os laços, né? Para fomentar essa questão de união do mercado vidreiro. Nós sabemos que não tem muita informação no que tange à parte técnica e a Boteiro, como possui bastante conhecimento, acaba que pode ajudar de alguma certa maneira. Estaremos no Simpovidro e esperamos todos vocês lá. Muito obrigado por sua participação. Eu que agradeço, amor. Muito obrigado. Ficamos por aqui. Mais este episódio do Vidrocast, esperamos todos vocês no 16º Simpovidro, de 31 de outubro a 3 de novembro, no Resort Vila Galé, Alagoas. As inscrições devem ser feitas no site www.simpovidro.com.br. Até a próxima!